Bora pessoal, mais um trabalho aqui no Rancho do Lago, pessoal. Hoje eu vou tirar a fogueira do São João, pessoal. Aí estamos saindo aí. Eu e meus moleques, aí tô a caminho aí, é 1,5 km subindo. Aí já tô chegando aí a mata aí onde eu vou tirar. E aqui nós não usa carroça não, pessoal. Aqui é na base da carga de animal, cangaia. Aí já comecei a cortar aí as madeiras aí. Aí pessoal, aí eu já tava com a camisa molhada aí, ó. E o dentro do mato é abafado, e o tempo que tava querendo chover. Aí fica mais abafado ainda. Aí tem a madeira aí, pessoal, que eu tô cortando aí, que é a tal da Jurema Ferro. Agora a bicha é dura, essa aí, ó. Ô madeira dura. Mas devagarzinho a gente corta. É meio grosso pra foice, mas dá pra cortar. Aí já comecei a carregar o animal aí, a primeira fogueira, que eu cortei logo as duas. Aí já tudo saído aí, pessoal. Mandei meu menino puxar o animal, já tô chegando em casa, pessoal. E é isso aí. Valeu.